Os impactos da pandemia na saúde mental das pessoas, este é o tema do programa Democracia de hoje, que vai debater e analisar também o comportamento das pessoas e da sociedade nesse período difícil que estamos vivendo e, por sinal, vivemos o pior momento da pandemia do novo coronavírus. Vamos então apresentar os nossos convidados de hoje, que estão por videoconferência. São eles o médico-psiquiatra Ricardo Nogueira e também Euclides Gomes, médico-psiquiatra e vice-presidente da Associação de Psiquiatria Ciro Martins. Eu agradeço muito a presença de vocês e, como de costume, nós fazemos uma primeira questão que é sobre isso desde março, quando começou a pandemia e esse formato de programa Democracia, saber como que vocês estão enfrentando pessoalmente e profissionalmente este período de quarentena, de isolamento, né, que é tão difícil, essa grande tragédia que nós estamos vivendo desde aqui no Brasil, pelo menos desde março do ano passado. Eu começo com o Ricardo Nogueira. Por gentileza, doutor Ricardo. Olha, foi uma satisfação muito grande voltar ao Democracia, né? E a gente esperava que depois de um ano de pandemia as coisas se acomodassem, mas, como dizem, né, nada é tão ruim que não possa piorar mais, né? Então eu enfrentei essa pandemia em março do ano passado, quando começou aquela campanha do Fique em Casa, e aí depois os decretos municipais que definiam que as pessoas idosas, como eu, e que com doenças básicas, que eram as que corriam maior risco. Então eu sou hipertenso, tenho um diabetes controlado e, como dá para enxergar, não vou dizer que seja obeso, mas tenho um pequeno sobrepeso. Né? Então, fiquei em casa. Mas como a gente não sabe ficar parado, então eu escrevi um livro, né, que esse aqui é o filho da pandemia, é Pela Vida. Né? Pela Vida é o meu quarto livro que eu estou publicando pela Atos Editora, que está à disposição de vocês na Amazon.com. E esse livro, então, reúne as minhas experiências como psiquiatra, fala dos meus medos, que eu acho que é o medo generalizado de todos de morrer, o medo pela morte, né? Por isso que o livro é Pela Vida, né? E a gente se socorreu aqui de tudo que é maneira, né? Então, tem essa polêmica aí sobre o tratamento precoce. Naquela época, nós não tínhamos nem a mínima possibilidade, há um ano atrás, de pensar em vacina. Né? Então, a gente se socorreu de tudo que era lado. Então, um colega meu, inclusive, quando a gente foi procurar as medicações, não tinha no mercado, ele me enviou, um colega de aula que eu não via há muito tempo. E o engraçado é que nós éramos amigos, mas nós éramos adversários políticos, porque esse meu colega era, na época, trotskista, né, da extrema esquerda, e até no final a gente tinha uma discussão muito grande, né? E ele, não, eu vou te mandar isso aqui e tal. Eu digo, mas vem cá, tu sendo essa posição política, como é que tu vai, os teus companheiros aí não vão aceitar muito isso, né? Ele disse, não, eu estudei, tu sabe que eu sou uma pessoa séria, que eu aprofundo meus estudos. Então, ele me deu os medicamentos, eu tomei. E muitos colegas meus fizeram críticas sobre aquele tratamento precoce. E, lamentavelmente, os meus colegas do meu consultório, do Instituto de Medicina Vascular, quase que 90% deles, até agora está escapando, sou eu e o Christian Jäger, mas os demais colegas, todos tiveram o COVID, e alguns, inclusive, em UTI. Mas graças ao tratamento que foi feito com a oxigenoterapia de alta pressão atual, né, todos estão vivos, graças a Deus. Então, grandes amigos meus tiveram a doença, alguns estão atualmente com a doença, e nós nos salvamos. Mas, lamentavelmente, alguns outros colegas não se salvaram. Então, a gente viu que, principalmente entre a área médica, os profissionais da área médica, da área de saúde, nós somos as maiores vítimas deste coronavírus. Mas nós tínhamos que dar uma resposta a tudo isso. Então, agora, nós temos a vacina, nós já estamos vacinados, né? Recebemos a vacina lá no Sindicato Médico,
né? Eu recebi a Oxford. Então, isso já diminui um pouco o medo. Mas ainda temos medo pelo medo da reinfecção, né? Que está comprovado que existe a reinfecção. Sim. Reinfecção. Aí, no final do ano, eu assumi a direção clínica da Libertar, lá em Canoas, que são 60 internações psiquiátricas no complexo médico de saúde mental, e voltei para a linha de frente, né? A minha filha, que estava na linha de frente inicialmente, que é médica também, a Daniela, lá no Hospital Escola da Universidade Federal de Pelotas, pela EBSERV, ela disse, agora que eu estou dando um tempo, aí tu entra. Eu digo, não, mas sim, agora nós já estamos em condições. Apesar que a gente não tinha ainda a vacina foi agora, há poucos dias atrás. Sim. Né? Então, na verdade, o que, que aconteceu? Nós, para enfrentar o medo, e o que todo mundo está é com medo, medo real de morrer, e é um medo verdadeiro e concreto, voltamos para a linha de frente, até ainda com certo medo, mas tentando fazer uma coisa contrafóbica. Né? Apesar de todo medo, nós estamos lá enfrentando o medo e compartilhando esse medo com os nossos pacientes. E no consultório, na Clínica Libertar, eu constatei, por exemplo, na Clínica Libertar, 90% dos pacientes se internam por tentativa de suicídio. E no consultório, um aumento exponencial, acho que depois o Euclides vai falar e pode comprovar isso, de depressão, ansiedade e reação aguda ao estresse. Né? No caso da ansiedade, transtorno de ansiedade generalizada. Né? E aí associado depois, num segundo plano, os transtornos obsessivos, daquele negócio de lava a mão, eu já lavava a mão acho que umas 200 vezes por dia também, e passava álcool em tudo, aquela coisa, né? E também, quando veio o auxílio emergencial, aí é uma observação que a gente teve nos CAPs. Os nossos CAPs, eles diminuíram a procura, porque era para ficar em casa, ficar em casa. Aí o pessoal recebeu o auxílio emergencial, e aí nós paramos, falei, cara, nós temos que trabalhar. Então nós criamos os CAPs, Centro de Atenção Psicossocial Itinerante, já que as pessoas não podem vir ao serviço, o serviço sim, vai sim, até elas. E paradoxalmente, aquilo que parecia ser uma coisa boa, que era o auxílio emergencial, teve um efeito paradoxal. E aí os pacientes diziam assim, doutor, pelo amor de Deus, mande abrir os bares. Porque quando a gente ia para os bares, a gente encontrava a turma lá e bebia enquanto a turma estava lá. Aí ia embora e parava de beber. Agora, com esse auxílio emergencial, a gente tem o dinheiro em casa, a gente passa o dia inteiro, noite inteira, tarde inteira, as 24 horas, bebendo. E não só bebendo, usando outras drogas. Prova tal que hoje se constatou o desvio de recursos do auxílio de emergencial para tráfico de droga. Então, são coisas sim, sim, do nosso sim, Brasil varonil. Então, perfeito, essa é a situação. Então, nós estamos vivendo agora, no meio da pandemia, espero que não seja uma pandemia de depressão, ansiedade e, aí é uma questão que acho que nós vamos ter que abrir a discussão, no ano passado, pelos dados oficiais, não houve aumento de suicídio, mas houve um aumento exponencial de tentativas de suicídio. E hoje, eu li hoje, ontem, melhor dito, uma notícia do CVV, até eu queria ver a fonte dessa notícia, da perspectiva de um aumento de 50% dos suicídios no mundo. Então, acho que agora, durante o debate, a gente pode aprofundar sim, essas questões. Nós vamos... Beleza, Ricardo. Nós vamos passar, então, para o Euclides Gomes, ele que além de médico psiquiatra, é vice-presidente da Associação de Psiquiatria Ciro Martins. E pela... como é que está sido para ti, Euclides, nesse período todo, o enfrentamento pessoal, profissional, as adaptações que foram necessárias, né? E o que podemos tirar ainda de conclusão e de coisas que podem ser utilizadas daqui para frente nessa reinvenção das pessoas em relação à pandemia? Por gentileza, Euclides. Muito bem, muito boa tarde para todos, boa noite. Não sei que hora vai ser papai passar esse programa, mas assim...
Infelizmente, nós estamos vivendo um dos piores momentos que a humanidade já presenciou, pelo menos no último século, né? Chegou aquilo que se imaginava que um dia poderia fazer com que toda uma humanidade fosse sucumbida diante de uma ameaça tão grave quanto essa pandemia. Não era apenas uma gripezinha, como muita gente sugeriu lá no início, né? E considerando uma patologia que, se todas as pessoas do mundo pegassem a doença, digamos assim, que não tiver a vacina, não tivesse chegado a vacina, nós teríamos a possibilidade de uma população de mais de 7 bilhões de pessoas, de termos 350 milhões de pessoas mortas, levando-se em consideração um índice de mortalidade de 20 a 50% daqueles 5% que acabam sendo levados para uma UTI, né, e que precisa de cuidados especiais. No Brasil, nós perderíamos aí mais do que 5 milhões de pessoas da nossa população, né, levando-se em consideração essa estatística. Então, dá para logo perceber que essa seria, ou poderia ter sido, uma patologia, uma tragédia maior que a própria gripe espanhola há mais de 100 anos atrás. Então, nós estamos lidando com um inimigo muito forte, e claro, isso gerou muitas modificações. Falando especificamente do meu caso, evidentemente que eu tomei todos os cuidados necessários desde cedo, que foram aquelas medidas preconizadas pela Organização Mundial da Saúde, do distanciamento social, a higiene redobrada nas mãos, o uso de álcool gel, máscaras, né? Tudo possível, mas nunca saí da linha de frente, né? Continuei fazendo os meus atendimentos, aí sim, agora ajudados pelo atendimento online, que foi um grande recurso que provavelmente veio para ficar, né? Nós vamos continuar com essa herança de fazer essa possibilidade, pelo menos dar essa possibilidade para o nosso paciente, de quando ele precisar fazer o atendimento online, ele continuará fazendo. A prescrição eletrônica foi uma coisa maravilhosa que surgiu também nisso, para que se possa facilitar o acesso à medicação, mesmo quando o paciente não tem condições de frequentar o consultório médico. Todos os cuidados foram feitos. Eu, como participante de um programa de formação em psiquiatria, curso de especialização, ou mais um programa de especialização em psiquiatria do Ciro Martins, né, da Associação de Psiquiatria Ciro Martins, também como diretor técnico, eu tive que fazer essa supervisão e manter os nossos estudantes, ou especializando, assim, também fazendo contatos, alguns, no caso da internação psiquiátrica, obviamente tendo que atender presencialmente, né? No caso já do ambulatório, no primeiro momento foi feito online, depois passou a ser híbrido, e hoje já tem uma quantidade, há pouco tempo atrás, pelo menos até estourar essa segunda onda aí que está chegando, né, que está vindo forte, a gente acaba quebrando alguns protocolos e voltando a fazer de novo atendimentos online, pelo menos uma proporção maior. Evidentemente que, além de ter que estar lutando contra uma pandemia terrível, que é essa, eu me sinto um daqueles que está lutando contra a ignorância, né, médica, infelizmente, que foi acometida, foi transformada numa questão política, né? A nossa pandemia não é mais uma questão puramente científica, não é mais uma questão puramente médica ou epidemiológica. A nossa pandemia hoje é uma questão política. Essa questão, por exemplo, do tratamento preventivo, entendo que num primeiro momento não tinha nenhuma perspectiva de se fazer vacina e se estava tentando de tudo, e se tentou de tudo, né? Então, não vou recriminar os colegas que utilizaram medicações completamente inócuas, né? Mas que hoje, né, depois de tantos estudos feitos, de tantos trabalhos feitos, não há nada que comprove que essas medicações, como a hidroxicloroquina ou a própria ivermectina, possam ter algum nível de ajuda no processo de toda a patologia, inclusive casos mostrando que elas pioram algumas situações, como pancreatites e hepatites pela ivermectina, e problemas cardíacos graves com a hidroxicloroquina, que certamente alguns pacientes não morreram da Covid, morreram pelos efeitos colaterais dessas medicações, que são medicações ótimas, mas não para a Covid. Até porque o Covid tem um comprometimento que esse tipo de medicação pode prejudicar pela interação medicamentosa das outras drogas que são utilizadas para fazer o tratamento sintomático, tratamento de suporte. Não há tratamento nenhum para Covid até esse momento, pelo menos até hoje, até esse momento, nenhum tratamento se mostrou eficaz. Claro, dá para entender também que tem gente que
da noite para o dia, virou especialista em infectologia e tá, imunologia, e fica passando informações, e normalmente informações via WhatsApp, via Facebook, nem tanto assim na busca científica daquilo que nós temos que preservar, que é sempre valorizar estudos sérios, estudos bem elaborados, estudos com bastante aceitação científica, para depois conseguir passar essas informações, principalmente para a população. Eu continuei atendendo meus pacientes, sim, respondendo ao querido doutor Ricardo, teve sim um aumento de casos de ansiedade de uma forma absurda, né? Os pacientes têm se tornado mais ansiosos. Aqueles pacientes que já estavam em tratamento, eles tiveram uma pequena piora pela vinda da pandemia, por conta das restrições que foram submetidos, aqueles pacientes que nem tinham, aquelas pessoas que não tinham nenhuma demanda psiquiátrica, acabaram vindo a ter e procurando ajuda. Então, eu atendi pacientes que antes da pandemia não tinham uma história que, digamos, autorizasse ele a buscar um atendimento psiquiátrico, a partir da pandemia passou a fazê-lo, e aqueles que, de certa forma, mesmo vindo sendo atendidos psiquiatricamente, que acabaram também tendo a Covid, né, e sobreviveram. Felizmente, nenhum paciente meu faleceu da Covid, mas alguns foram até entubados. Infelizmente, eu tive um parente meu, um familiar, que faleceu, né, pela Covid, e infelizmente, porque tentou de tudo, ele foi entubado, foi tudo. Ele fazia uso de ivermectina. É claro que a experiência pessoal não tem valor nenhum. Eu dizer assim para vocês: eu não tomei ivermectina, eu não tomei hidroxicloroquina, eu não tomei azitromicina e eu estou bem. Eu não peguei a doença. Quer dizer então que isso é o certo? Não, isso não tem valor nenhum, né? Tem que ver quantas pessoas, qual o estudo que foi feito para provar que isso tem significado. Aí, se eu disser assim: ah, mas o meu primo tomou hidroxicloroquina e ele faleceu de Covid, então não pode tomar. Ou o outro tomou e se curou, ah, então deve tomar. Tudo isso são achismos, são impressões não científicas que pioram e complicam cada vez mais a situação dos nossos pacientes, ou do público de uma maneira geral, né? E volto a dizer, infelizmente, nós tivemos essa pandemia terrível, estamos tendo, no pior momento, principalmente para o Brasil, da situação política. Nós estamos vivendo uma pandemia política no Brasil, né? Então, se dizia assim: ah, agora vem uma variante do vírus da Covid. Bom, tudo bem, vem a variante, vem uma nova maneira, uma nova mutação desse vírus, mas tem variantes também da posição política, que cada vez piora mais ainda a nossa concepção. O que se faz para isso? Primeiro, cabeça no lugar, tentar métodos para evitar essa angústia, porque uma vez disparada o processo de ansiedade, disparada toda a cortisona que ela entra, né, adrenalina que entra na circulação, ela vai acabar acarretando situações físicas, doenças físicas que nós vamos ter, alterações físicas importantes, mas também vai acarretar alterações psicológicas, psiquiátricas, fundamentais, que vão requerer certamente um atendimento psiquiátrico ou psicológico, seja lá como for o caso, dependendo do caso que for. E também, né, dizer que já está mais do que provado por vários artigos, vários estudos, que o próprio vírus produz alterações cerebrais, alterações graves no sistema límbico, no sistema do tálamo cerebral, que podem sim produzir alterações e doenças psiquiátricas, ou pelo menos exacerbações dessas doenças pelo próprio vírus. Então, é uma situação muito grave, porque nós consideramos que as pessoas que vão precisar de serem atendidas numa UTI e serem entubadas, hoje, por exemplo, o Hospital das Clínicas mandou um relato, aliás, mandou ontem, ao Ministério da Saúde, mostrando que já não é mais 20% de pacientes que são entubados que vêm ao óbito. Já chegamos à margem de 50%. Ou seja, as variantes estão piorando o quadro da recuperação. Ou mesmo essas pessoas que estão pegando agora a Covid, estão pegando ela de uma forma mais intensa, com uma carga viral bem maior do que aqueles que pegaram lá no início, que nos davam essa, entre aspas, né, um pouquinho de segurança. Se vai 10 para UTI entubados, dois vão ao óbito, mas os outros 8 vão ser recuperados. Hoje já se fala em 5 vão ao óbito. No Hospital das Clínicas está essa estatística em evidência. Perfeito. Então, aqui de Porto Alegre,
muito grave a situação. Houve um recrudescimento da doença e ela veio mais fortalecida, e eu acho que culpa principalmente do negacionismo, dessa coisa de não vamos usar máscara, é só uma gripezinha, eu já tive, não preciso tomar vacina, não precisa tomar vacina porque ela tem um chip chinês, ela tem uma coisa que vai te matar, tudo bobagem, né? Tudo criado, né, por interesses políticos. Na verdade, agora estamos aqui numa situação gravíssima, que iniciamos o processo de vacinação, que é uma dádiva, a vinda da vacina, mas que estamos super atrasados, talvez mais atrasados do mundo. Sim. Porque lá no ano passado, em agosto, setembro, quando deveríamos firmar um convênio para pelo menos comprar 150 milhões de doses, foi rejeitada. Todas aquelas propostas foram rejeitadas porque não se acreditava na vacina. Hoje estamos aí mendigando por 4 milhões de doses, por 5 milhões de doses, uma população de 210 milhões de pessoas. A esse ritmo, nós vamos levar 4 anos para vacinar toda a população. Isso é inviável. Não tem condições de fazer. Tem que haver uma mudança urgentemente. Alguma coisa precisa ser feita, e eu não vou dizer exatamente o que eu acho que deva ser feito, mas todos nós temos o direito de pensar que alguma coisa precisa ser feita nesse país. Perfeito. Obrigado. Perfeito. Vamos me permitir aqui, Ricardo. Eu discordo diametralmente de ti. Primeiro, o quê? Não, não entendi. Informações que são terroristas e que não têm base científica. Ricardo, nós estamos tendo uns cortes. Vamos tentar de novo. Vamos lá. Está ouvindo agora? A única coisa que eu entendi, que eu gostei que tu falasse, é que tu concorda, que tu discorda diametralmente com a ivermectina. Provavelmente com as outras coisas todas tu concorda. Eu achei ótimo, então, isso. É muito pouca coisa para discordar. Vamos lá. Ao contrário. Aqui, ó. Eu quero deixar claro aqui que eu e o Euclides, nós somos amigos pessoais. Opa, né? Muito. Mas nós discordamos, eu discordo de tudo que o Euclides falou aqui hoje. Primeiro, que bom. Eu acho que é um terrorismo dizer que 5 milhões de pessoas vão ser contaminadas. Não falei assim, não falei isso. Se não forem tomados nenhuma providência... 1 milhão? Não foi isso que eu falei. Fita que tu vai ver. Tá. Se não houver a vacina, se não for feita a vacina, se não chegar a nenhum tratamento, nós poderemos chegar nisso baseado no índice de contaminação, que pode chegar a 100%. Por que não? Porque se ninguém se vacina, se não tem tratamento, não houver nenhum cuidado, pode todo mundo... Ricardo, não, eu quero que tu coloque aí, numa síntese, a tua discordância, só que depois eu queria voltar à questão para tentar ajudar os nossos telespectadores com essa situação difícil de ansiedade, depressão e os cenários novos, né, que elas estão submetidas. Isso, então tá. Entendeu? Então, a primeira coisa que nós temos que ser honestos com a realidade. O governo brasileiro já condicionou, empenhou 1 bilhão e 900 milhões para comprar todas as vacinas produzidas pela Fiocruz. Só com as vacinas da Fiocruz nós vamos conseguir vacinar 100 milhões de pessoas. O governo brasileiro, que pagou e paga todas as vacinas produzidas pelo Instituto Butantan. Além disso, o governo brasileiro comprou as vacinas da Sputnik, da União Química, sem licitação, para ser mais rápidas, e mais as vacinas da Covaxin, que são produzidas pela Organização Mundial da Saúde na Índia. Só com isso, como as vacinas do Instituto Butantan já vêm com agulha e seringa acoplado, nós teremos a cobertura para 394 milhões de vacinas. Diga-se de passagem, como tem que ser em duas doses, isso com 394 milhões de vacinas, nós vamos estar vacinando 190 milhões, é isso? Estou correto? Hã?
É, 194 milhões, mais ou menos. Tá, 194 milhões. Nós temos 200 milhões para toda a população, né? Inclusive as crianças, todos. Então, nós precisaríamos de 400 milhões de vacina, porque são duas doses, confere. Então, é o seguinte, nós não temos as 400 milhões de doses, mas temos 394 milhões. E o governo brasileiro já pagou isso e paga. Além disso, o governo brasileiro, o Ministério da Saúde, garante o tratamento em todas as UTIs. E aqui eu quero cumprimentar o prefeito Sebastião Melo, que hoje está abrindo leitos no Hospital Beneficência Portuguesa e está fazendo um estudo da capacidade do antigo Parque Belém, se necessário for, sim, bem como no Hospital Porto Alegre. Então, o que a gente tem que entender e colocar para a população é que a população está sendo muito bem cuidada. Por exemplo, aqui em Porto Alegre, pelo prefeito Sebastião Melo, e não só o prefeito Sebastião Melo, mas todos os prefeitos. E o Ministério da Saúde, quem está pagando e garantindo isso. Então, a gente vê o que se vê, lamentavelmente, é muito populismo. Nós vamos comprar as vacinas, alguns governantes dizem aí. Sim. Tem gente que usou essa questão da vacina como plataforma eleitoral para ser candidato a presidente da República. E todo mundo sabe quem é que fez isso. O sujeito que fez isso é o que botou todo mundo lá em São Paulo dentro de casa, proibiu de sair, inclusive nas praias, e foi para Miami e mandou os filhos para um resort na Bahia. E depois teve que voltar a toque de caixa porque viu a vergonha que aquilo foi. Então nós temos que botar o pontinho nos is, entendeu? E ser honestos e corretos com os números. Sim. Quanto à questão do Dr. tratamento, Ricardo... Eu acho só o seguinte, eu acho assim, pedir honestidade para a população, para nós médicos, eu acho até que está tudo bem, concordo plenamente. Eu acho que eu não fui desonesto em nenhum momento. Agora, pedir honestidade para esse governo federal é uma piada, tá? É uma piada, porque esse governo federal só tem essas vacinas da Coronavac agora, porque esse candidato, que eu também não simpatizo, lá de São Paulo, o governador, ele que fez todo o processo para essas vacinas saírem. Se não fosse por esse processo, nós não teríamos nem essas 4 milhões ou 10 milhões de doses que estão sendo utilizadas agora. Dizer que vai ser comprado é muito bonito dizer, eu quero ver comprar. E se comprar, quando é que vão chegar? Quando é que vão chegar? Queridos convidados, eu vou ter que fazer, infelizmente, um intervalo, porque já estamos com mais de 27 minutos, e eu quero retomar alguns temas, que eu sei que estamos aí... Né? A política faz parte das ideologias. Mas eu preciso voltar com... Nesse momento, nós vivemos um momento político grave. Sim, intensamente. Não tem como ficar em cima do muro, dizer que é isso, que é aquilo, e querer passar a cabeça na mão de todo mundo, inclusive valorizando esses cidadãos, assim, tipo o prefeito de Porto Alegre, o presidente da República, que fazem constantemente reuniões sem nenhuma proteção, sem máscaras, com aglomeração. Isso não é uma coisa saudável, porque isso incentiva as pessoas que gostam deles. Entende? Sim. Essas pessoas acabam seguindo o mesmo modelo. Olha aí, ó. Final do ano é festa, carnaval é festa, é todo mundo gritando, pulando, sem nenhuma proteção. Isso piorou demais. O Brasil está morrendo por conta da ignorância. As pessoas não sabem o risco de estarem se expondo da maneira como os seus líderes fazem. Os seus líderes, se ficarem doentes, vão ter o Albert Einstein para curá-los. A população não vai ter nem leito, porque está tudo entupido, está tudo lotado. O que é lamentável. Eu vou fazer o intervalo. Ricardo, eu vou fazer o intervalo e nós já voltamos. Nada disso, muito pelo contrário. Só vamos rodar a vinhetinha aí do intervalo e nós voltamos para a segunda parte do nosso programa Democracia. Em instantes. Voltamos para a segunda parte do nosso programa Democracia de hoje, que está debatendo os reflexos, os efeitos da pandemia do coronavírus na saúde mental das pessoas, no comportamento delas e também da sociedade. Nós estamos em conexão por videoconferência com os nossos convidados, dois médicos psiquiatras, o Ricardo Nogueira e o Euclides Gomes. E eu vou voltar com vocês por uma questão. As pessoas estão, vocês falaram em ansiedade, depressão,
né? Uma depressão extrema que pode levar, infelizmente, ao fundo do poço, como diz Euclides Gomes, que é o suicídio, que é um tema que o Ricardo, né, enfrenta no seu cotidiano como médico. Mas nós temos aí dois cenários. Nós temos pessoas que estão recebendo tratamento, nós estamos com as pessoas que não têm acesso a isso, e elas precisam ouvir alguma coisa da gente agora, de alguma saída em relação a isso, já que a situação é muito difícil. E nós temos, eu vejo assim, dois cenários de mudanças, que são famílias que estão mais próximas, marido, mulher, os companheiros, os filhos, estão muito próximos e vivendo 24 horas por dia, que é algo diferente, que gera mais tensão, né? Em muitos casos. E, de outro lado, pessoas que acabaram se isolando da sua família e estão vivendo pela primeira vez sozinhas, né? Na solidão do seu apartamento, da sua casa. Eu estou levantando assim, dois cenários que estão ocorrendo em razão da pandemia. E eu queria ver o que a gente pode dizer para as pessoas ansiosas, mais ansiosas e depressivas. Neste momento, Ricardo Nogueira, o que a gente pode passar para elas como uma saída frente a essa situação, né, de quase guerra, né, que nós estamos vivendo, né, de quase pânico? Na verdade, as pestes elas ocorrem sempre em momentos de guerra. Então, vamos fazer aqui um flashback histórico. Na Península Ibérica, quando houve a ocupação moura pelos árabes, que durou 700 anos, havia uma guerra com os chamados espanhóis, né? Os reis católicos. E, na mesma época, houve uma peste chamada peste bubônica. E aí tinha uma polêmica de como enfrentar a peste. Os cristãos benziam os bubões das pessoas que tinham a peste bubônica e faziam rezas. E os árabes, os mouros, eles drenavam os bubões, abriam os bubões e tiravam o embrião, que era o causador da peste bubônica. E chegou um ponto que alguns reis católicos, naquela época a Espanha era dividida entre vários reinos, ela não era unida ainda pelos católicos, era unida pelos árabes e mouros, e que recorreram ao tratamento dos mouros porque ele era efetivo, enquanto que o tratamento dos católicos e cristãos era o tratamento mágico. Então, em toda peste e toda epidemia e pandemia, isso se repete. Foi o caso aqui no Brasil da revolta contra a vacina, lá do Oswaldo Cruz, no início do século passado. Então, isso é comum e normal. Então, quero dizer aqui que eu e Euclides somos dois profissionais que temos o maior respeito, que somos da Associação Brasileira de Psiquiatria, mas com ideias totalmente antagônicas. Eu não concordo com nada que ele falou. Não é que eu não concordo com Euclides Gomes, que eu respeito. Eu não concordo com as ideias que ele defendeu hoje aqui, certo? Tá bom? Só para demarcar. Sim. Né? Não concordo que o nosso prefeito Sebastião Melo esteja fazendo ou estimulando ou dando mau exemplo. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Está trabalhando e muito bem. E o governo federal é que paga. Porque isso é que nem aqueles playboy que não trabalham e querem ficar indo para as manifestações contra isso, contra aquilo, e ganha a mesada do papai, né? Entendeu? Essa que é a questão. Quem paga todas essas estripulias lá do pseudo-chefe do Instituto Butantan é o governo federal. Sim. Porque sem o dinheiro do governo federal, nós não teríamos nada disso, tá certo? Tá. Agora, voltando para a questão da saúde mental, o isolamento é uma causa de depressão, está comprovado. A bisavó do meu genro, que tem 97 anos de idade, mas é uma pessoa lúcida, que está em plena faculdade mental e física, ela diz, pelo amor de Deus, eu prefiro morrer de Covid do que de solidão. E a gente diz, calma, calma, te acalma, que realmente é uma doença séria e com essas novas cepas que nós estamos enfrentando, é inadmissível que se viu no carnaval e que está se vendo nas praias. Isso aí é totalmente, realmente inadmissível. Agora, eu acho que isso não pode servir de eco para querer fechar tudo. Esses dias a minha esposa foi lá na CVV e aí a moça da CVV diz assim, pelo amor de Deus, fale para o seu esposo para não deixar fechar mais, porque eu fiquei desempregada meses e meses, agora eu consegui esse emprego, não, se fechar tudo eu vou ficar desempregada.
Então, a gente tem que ter essa sensibilidade também. E o que que se faz? O cuidado, a gente vai a qualquer shopping, a qualquer loja, a qualquer estabelecimento comercial, há um cuidado redobrado. E houve verdadeiras injustiças, com fechamento, por exemplo, das creches. Aí os pais tinham que trabalhar e as crianças foram ficar com cuidadoras que muitas vezes, na maioria das vezes, eram pessoas totalmente sem capacidade para aquele trabalho e que não tinham cuidado das que as pessoas que trabalhavam nas creches. Quantas e quantas creches faliram aqui em Porto Alegre? Olha a crise que isso foi causar. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Claro que nós somos médicos, mas nós, médicos, não podemos pensar única e exclusivamente só no aspecto nosso. Nós temos que pensar no todo. E isso leva a consequências que nós estamos vendo aí. O aumento da depressão, o aumento da ansiedade, o aumento do alcoolismo, o aumento da drogadição, o aumento do estresse, o aumento das tentativas de suicídio. Euclides Gomes, frente a essa situação que nós estamos vivendo, né? Recrudescida aí por essas novas cepas e as pessoas vivem esse drama da incerteza em relação a isso, né? O que fazer? Então, o que, de acordo com isso, as pessoas estão mais deprimidas, mais ansiosas, usando o álcool, usando drogas, para onde, como é que elas podem sair dessa bolha aí que só leva à depressão e ao suicídio? Bom, primeiramente eu quero dizer que a minha admiração pelo Ricardo também é recíproca. Eu admiro muito como um grande profissional especializado nessa área, principalmente terrível, que é o segmento do suicídio dentro da psiquiatria. Dizer para ele que eu não discordo 100% do que ele falou até agora, concordo com muita coisa do que ele falou, eu só discordo da questão e do posicionamento político dele. Aí não é 100% que eu discordo também, aí é 200%, né? Sem muito mais do que 100%, na verdade, mas é uma opção que todos nós temos o direito, vivemos num país, numa democracia, temos o direito de fazer as nossas escolhas. Infelizmente, na minha opinião, essa escolha pode estar levando o nosso quadro para uma piora bem grande, né? Porque, na minha opinião, nós temos um governo treslocado, né? E cuja saúde é colocada na mão de um Palerma, de um general Palerma, que não tem a menor noção, nenhuma ideia do que se deve fazer, está completamente perdido, principalmente no aspecto que ele se dizia o mais especializado, que era a logística. Mas voltando à tua pergunta, a questão é a seguinte: nós estamos hoje vivenciando um quadro, esse isolamento, ou pelo menos essa restrição de saída para as pessoas, para a rua, para os amigos, a falta de dar abraços, a falta de conversar pessoalmente, que para nós, como latinos, é fundamental. Nós somos um povo afetivo, nós gostamos de conversar, de bater papo, de tomar um cafezinho, de brincar, de contar piada, de dar gargalhada, de fazer festas. E tudo isso foi tirado de nós, assim, de uma maneira abrupta, né? E isso era para ser por um tempo. Era para ser por um pequeno tempo, depois passou por um médio tempo, hoje nós estamos vivendo um longo tempo e ainda não há perspectivas de que esse longo tempo acabe ali na frente, como muitas pessoas ainda acham que chegarmos em julho acabou tudo, talvez, tomara que acabe tudo. Eu acho muito difícil a seguir esse caminho que nós estamos seguindo, né? O que fez também, a questão quando tu colocasse lá atrás que as pessoas precisam de atendimento, mas não tem dinheiro para pagar atendimento, claro, tem dois cenários. Tem aquele paciente que é o paciente psiquiátrico que paga as suas consultas ou que tem convênio, e aquele paciente que não tem dinheiro para pagar, nunca teve, não vai ter agora também, então ele precisa do serviço público para esse atendimento. E o serviço público em psiquiatria está bem defasado, nós precisaríamos ter muito mais profissionais da psiquiatria à disposição da população carente, a população que não tem condições de fazer esse tipo de atendimento. Quanto ao atendimento particular e conveniado, que é uma ilha, né, na verdade, é quase um oásis nesse deserto, muitos pacientes
perderam sua condição de continuar pagando os honorários médicos, por exemplo, né? É, outros, ao contrário, têm mais dinheiro, porque tem muitas atividades nessa pandemia que tiveram um avanço econômico, muitas coisas, basta ver aí o depoimento de vários empresários que conseguiram crescer nesse momento, somente aqueles que fazem atendimento em delivery ou mesmo atendimento online e assim por diante, mesmo na área da indústria, né, que consegue produzir porque tem uma demanda maior, porque as pessoas também, não tendo o que fazer, não tendo dinheiro para gastar em bares, em restaurantes, em shows, teatro, cinema, viagens, elas acabam consumindo coisas da internet, sites de internet. Então, esses segmentos estão crescendo assim, de uma maneira assustadora. Eu diria que tem segmentos que fazem venda online que passaram 200% o aumento das vendas no último ano, né? Então, tudo isso tem sempre dois lados. Mas mesmo quem ganha muito mais ou quem ganha menos, né, nesse processo econômico, então, não está livre de ter problemas psiquiátricos e problemas psicológicos. O que está acarretando realmente o aumento desses problemas psicológicos é a impossibilidade de ter uma vida social livre, né? Outra coisa, ficar 24 horas ao lado do seu parceiro e da sua família, por extensão, gera problemas de ansiedade bem grandes. Assim, o que eu atendo de crises entre casais nesse período da pandemia é assustadoramente maior do que antes da pandemia. As pessoas começam a se olhar mais um para o outro, começam a perceber mais os defeitos um do outro e não tem para onde ir, não tem válvula de escape, não tem como ir lá jogar um futebol, não tem como ir lá fazer uma festa com os amigos, uma reunião. Então, isso acaba gerando uma angústia, né, que vai piorando cada vez mais. O que tem que fazer? Junto, né, com os pacientes que estão vivendo essa situação, criar alternativas. E essa é a grande busca. Alternativas que têm que ser feitas de acordo com cada paciente, né? Nós, psiquiatras, terapeutas, nós somos alfaiates. Nós não vamos construir um modelo único e querer vestir em todo mundo que vai dar certo. Então, vai lá, faz natação. Vai fazer jogo online. Vai não sei o quê. Não, isso não funciona para todos. Para um vai funcionar, para outro não vai funcionar. Para se dar essas sugestões, nós precisamos conhecer a história de cada paciente e aí formular uma alternativa de acordo com a história de cada paciente, aquilo que ele conseguiria suportar. Perfeito. Para vencer essa crise que um dia vai passar. Óbvio, vai passar. Né? Quem sobreviver estará bem. Né? Agora, realmente, nesse momento, é um momento muito delicado. Eu insisto em dizer, vale a pena ficar em casa, vale a pena seguir as orientações de higiene, de contato físico e de proteção contra a contaminação. Euclides e Ricardo. Eu concordo com tudo isso. Ricardo, só um pouquinho. É só para a gente fazer aqui um ajustamento para o final. Nós temos aí 8 minutos para o encerramento do nosso programa, né? A televisão tem essa questão. O programa é democracia, mas temos um tempo para terminar essa democracia. Então, figurativamente falando. Então, nós temos 4 minutos para cada um fazer as suas considerações e falar um pouquinho o que nós podemos dizer para aumentar, diminuir a ansiedade, se é possível, porque as palavras são poderosas, né? Nós sabemos. Ricardo. Mas eu quero concordar agora, na primeira parte do programa nós discordamos totalmente, né? E agora reduzir essa discordância de 200% para 100%, talvez, né? É uma bela redução. Então, é o seguinte, o que falta realmente são as válvulas de escape. Esse é o grande problema, né? Não tem mais o futebolzinho, não tem o happy hour. E o que nós vimos é um grande aumento do desemprego. E o desemprego causou a perda dos planos de saúde, né? Então, as pessoas perderam o seu plano de saúde, perderam o seu emprego. E como é que elas vão ser atendidas? Então, eu coordeno 2 CAPs. Então, nós tivemos um aumento exponencial da procura dos pacientes nos nossos centros de atenção psicossociais, que são do Sistema Único de Saúde, né? E o que a gente está fazendo? Nós não vamos deixar jamais de atender alguém. Nós vamos atender ou pelo Sistema Único de Saúde, eu no meu consultório atendo as pessoas, paga como puder, do jeito que quiser. Estou quase fazendo aquele escambo, né? Eu que já trabalhei no interior, né? Então ali no interior às vezes a gente ganhava coisas, né? Queijos, até ganhei esses dias um queijo lá de 13 de maio,
maravilhoso que a gente come de colher. Então, a maior satisfação que nós, médicos, temos é uma única palavra: obrigado. Obrigado, doutor. Para mim, isso vale mais do que tudo. Então, nós estamos atendendo a todos os pacientes que nos procuram. Quem não tem mais plano e quer os nossos pacientes, a gente dá um jeito. Olha, paga aí o que puder pagar, ou paga o valor que era da próprio plano que pagava. Se não puder pagar agora, paga quando puder, entendeu? Porque nós temos que, nessa hora, nos dar as mãos. E nós temos que nos colocar no lugar do outro, né? E esse é um problema que não é meu nem teu, é de todos nós, que está atingindo todos nós. E esse é um problema que é o problema mais sério de todos. Por que continuar vivendo? Para quê? Para ficar mais um ano em casa, desempregado? Acordar para quê? Para não ter aonde ir? Eu tive um paciente que ficou quase um ano tomando banho, se vestindo e saindo, mentindo para a família, porque ele tinha vergonha de dizer que estava desempregado. Tá. Então, a gente tem que sentir essa dor, porque a depressão ela tem três questões: perdas, e perda não é só morte, é perda do emprego, perda da qualidade de vida, perda do significado que a gente tem na vida, o sentimento de abandono, o sentimento de rejeição. Então, é isso que nós temos que mudar. E por isso que nós temos que mudar a narrativa, a forma como a gente enxerga as coisas. Então, aquela situação do sujeito que foi abandonado pela ex-esposa, então ele queria se matar e queria morrer. E hoje ele viu que, na verdade, aquela relação já estava morta e que foi a melhor coisa que eles poderiam fazer. Então, aquilo que ele dizia antigamente, que aquela pessoa era isso, era aquilo, que lhe abandonou, que lhe traiu, que lhe deixou na mão, hoje ele tem uma nova narrativa do mesmo fato. Então, eu creio que, nesse momento, nós temos que criar uma nova narrativa. E eu acho que essa pandemia, ela nos ensinou a ser mais humildes, mais simples, e entender que nós podemos morrer a qualquer hora e a qualquer momento. Então, nós temos que viver como se hoje fosse o último dia das nossas vidas. Então, fazer hoje aquilo que nós gostaríamos de fazer no último dia das nossas vidas. Ligar para as pessoas que nós amamos, dizer a elas o quanto que amamos, o quanto que elas são importantes. E se amanhã nós acordar de novo, a gente liga de novo. E se não foi o suficiente, a gente fala e repete mais e mais. Sim. Então, eu creio que essa pandemia nos ensinou a sermos mais humildes, a sermos mais simples e nós deixarmos de ser arrogantes. Eu sempre digo que o grande problema de todos nós é a onipotência e a arrogância do nosso pensamento. E nós somos o que nós pensamos. Então, muitas vezes, a arrogância do nosso pensamento leva a gente perder a humildade, a não respeitar o pensamento do outro. Perfeito. A gente tem que respeitar o pensamento do outro. E nós não somos donos da verdade. Nós temos a nossa verdade, nós temos a nossa ciência, nós temos a nossa fé, desde os tempos lá da peste bubônica, né? Sim. Então, respeitar o outro. E tudo isso, só vamos saber... Agora eu estou com um livro aqui, A Bailarina da Morte, sobre a gripe espanhola. As orientações que se tinha naquela época da gripe espanhola são as mesmas atuais. Então, a história ela sempre está se repetindo. Ricardo? Né? E o que nós temos que aprender é isso. É humildade e simplicidade e entender que nós temos que, nesse momento, estarmos juntos. E, como dizia o Voltaire, lá em 1700, o bom senso está difícil de achar. Né? A gente sempre fala assim, ah, mas não há um bom senso. É que o meu bom senso é um e o do Euclides é outro. Mas, pelo amor de Ricardo, Deus, nós não podemos ter exageros. Ricardo, agora o Euclides, então, vai usar... Nós temos mais aí 4 minutinhos, e aí eu vou ter que depois interromper para fechar o programa. Então, Euclides, o que tu pode dizer nesses minutos finais para tentar aliviar um pouco, né, e dar mais esperança para as pessoas, se isso é possível? Primeiro que
A esperança tem que continuar existindo, né? Nós estamos lutando, nós não perdemos e nem ganhamos, nós estamos lutando, né? Tem um longo trajeto pela frente, todas essas questões que nos levam a adoecer, e assim como levam os meus pacientes a ficarem adoecidos, eu também fico adoecido com todo esse processo. Também somos terapeutas, psiquiatras, médicos, também somos seres humanos, e além de convivermos com as nossas angústias pessoais, ainda precisamos conviver com as angústias de cada um dos nossos inúmeros pacientes, na verdade, né? Mas a ideia, aí eu concordo 100% com o Ricardo, essa questão da gente se concentrar um pouco mais no que realmente importa, né? O que que importa para mim? A vida. A vida é o maior prêmio. Não tem outro prêmio maior do que a vida. Eu, por exemplo, tenho dedicado muito do meu tempo a refletir. Refletir coisas, inclusive, essa coisa até da própria arrogância, que a única coisa que me deixa irritado é a questão política, mas fora isso, as outras questões eu realmente consigo lidar com uma forma mais plana, mais suave, né? E eu tenho me especializado muito nos últimos tempos a ser um vovô ideal. E isso é uma das minhas obsessões. Eu quero ser o vovô que eu não tive, né? Infelizmente eu não tive avós. Quando nasci, todos os quatro já tinham falecido. E eu estou tentando fazer isso com os meus netos, com os meus quatro netos, na verdade, três meninas e um menino, da melhor maneira possível. É uma forma da gente dedicar esse tempo que, de certa maneira, nos está sobrando, entre aspas, né? Por conta de que não tem tanto deslocamento, não tem viagem a ser feita. Então, esse ano, por exemplo, eu não viajei, eu fiquei aqui todo esse tempo que eu nunca tive para poder organizar a minha biblioteca, para poder curtir os meus discos de vinil, para poder tocar minha guitarra, para poder tocar violão, cantar com pessoas da minha família, de dentro de casa, não trago ninguém de fora para fazer essas festas, né? Mas, de certa forma, é isso, valorizar cada dia. O Ricardo falou tudo, pode ser o último dia das nossas vidas. Sempre foi assim, mas agora parece que isso é mais verdadeiro, que isso é mais importante, que a gente valorize cada minuto, cada segundo daquela coisa mais importante que nós temos como uma característica humana, que se chama convivência. Precisamos manter a convivência de uma maneira diferente daquela que nós tínhamos, mas nós temos que privilegiar, valorizar e lutar pela convivência pacífica entre aqueles que, mesmo tendo opiniões diferentes, diversas, como nós temos, mas tem um afeto, tem um amor, tem a lealdade que todos nós precisamos e precisamos passar adiante. Essa é a minha meu recado, e sempre dizer: não deixe de procurar ajuda. Alguém pode te ajudar. Não fique solto na tua própria amargura. Alguém pode compartilhar com ela. Obrigado. Perfeito. Com essa dica, com as palavras de Euclides Gomes, do Ricardo Nogueira, nós vamos aí encerrando o nosso programa, agradecendo muito a vocês pela participação, né, pelas informações, enriquecendo muito o nosso programa Democracia. E agradecemos em especial a todas as pessoas que estão nos acompanhando até este momento, acompanhando essa reflexão sobre os reflexos da pandemia, o impacto do coronavírus na vida de cada um de nós. Voltamos no próximo programa. Até lá.